viciar. Minha pegada vai fazer você gamar. Debaixo do meu chapéu não vai mais sair. Eu sou o combo perfeito pra iludir. Fala! E aí? Como vai, mano? Suavidade total pra proceder? É nóis! Sai daqui! Começando mais um vídeo aqui no canal e hoje é dia de react do Negão e Branquelo. Então começa o vídeo aí. Papá! Mandar uma foto, foi gostoso. Tô esperando você mandar um bife do Zequinho. Nunca viu o Negão trabalhando, não? Foi Branquelo. É porque aquilo ali é golpe. Branquelo, Branquelo. As coisas acontecem do jeito que eu quero, Branquelo. Não, malandro, cadê o Negão? Dancinha de TikTok. Você viu o que ali, Branquelo? Não, pensei que você tava dançando TikTok. Eu, marrom bombom, negão, pretinho, eu ia dançar dança de Branquelo. Não, é... Bora ver essa porra aqui, vá. Vai dançar pique-piquezinho ali, vá. Bora, vá. Vamos fazer a montagem aqui por negão. Ninguém pode saber disso aqui não, meu patrão. Bora, vai. Oxi. Bora, meu patrão. Que porra é? Qual foi, Branquelo? Não, porque eu pensei que você tava cheirando. Não, negão, pretinho, marrom bombom, comendo uma gambição, não foi? Não, porque é bom. Não, porque o quê? Bom que você vai comer agora essa porra. Vamos comer essa porra. Oxi, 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 que porra é essa aí, Branquelo? É porque eu queria ser pretão, negão, não é você assim. Negão, com a música de Branquelo, dê essa porra. Tira essa porra, dessa música, essa porra. Segura aqui pra te ensinar, vá. Primeira lei dos negócios, tem que ser descolado, meu irmão, tá ligado? Segunda lei dos negócios, tem que ter várias mulheres. Cadê as mulheres? Terceira lei, nunca pergunte ao negrão em champ. Quarta lei, a principal, tem que ser marrom bombom. Porra, negão, tu foi embora muito cedo. Vai fazer muita falta, eu te amo, negão. Porra, Branquelo, por que você não falou isso quando eu tava vivo, meu mano? Seu Branquelo, por quê, velho? Porra, velho, oxi. Agora me dê sua alma, vá, porra. Me dê sua alma, vá, me dê sua alma, porra. Negão, moça, vou soltar essa sala aí, ó. Porra, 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 Branquelo. Eu tento ser seu amigo e irmã, mas você não colabora, mano. Porra, velho. Tá me devendo um celular, viu? Aí, Branquelo, tu faz assim, passa tudo, vagabunda. Passa tudo, vagabunda. Isso mesmo, Branquelo, porra. Vai, vai. Ei, passa tudo na minha bunda. Tô doido, Branquelo. Mas fora que porra! Oxe, engasga! Negão! Bora! Paga o que me deve! Calma, negão! Calma o que, Branca de Neve? Eu tava liso! Liso? Já tem 2 anos sem comer que tu me deve, porra! Não, é só 1 mês! Não! Que? Já tô ficando estressadinho com você! Calma, bora, sai me pagar! Bora, sai me pagar! Bora, me dá a camisa! O chinelo! O short! Bora, vaza. Vaza, porra. Negão? Qual foi, Branquelo? Eu não vou saber se é K-pop. Tá vendo miragem, é? Não, vem aqui, vá. Vem aqui, vá, Branquelo. Não, negão. Isso aqui é K-pop? Isso aqui é K-pop? Isso aí é 50 centavos. Eu, uma bomba, um pretinho, um gostosinho. Dessa K-pop, irmão? Porra, velho, você tá merecendo um tapa na cara. Cadê meu cuscuz, Branquelo? Acabou. É o quê? Não, não, dá pra dividir, dá pra dividir. Dá pra dividir essa porra aqui, ó. Eu tenho fome. Fome? Negão! Nunca viu o negócio se bronzeando, não foi, Branquelo? Ai, minha nossa senhora. É porque eu pensei que você tava usando calcinha ali. Eu? Marrom bombom, pretinho, gostosinho, negrinho, usando calcinha, irmão. Você quer morrer, porra? Não. Você quer morrer? Não, não, não. Você quer morrer? Não. Aqui, porra.
de Branca de Neve, que demora da porra, mano. Acordou, amigão? Vem, que eu tava sentindo um cheirinho de leite. Não, amigão. Porra, pra aquele chifão, vem cá. Você quer perder nossa amizade? Olha seu leitão. Mas é porque eu vi você ligando a cobrar, negão. Não liga a cobrar. Eu ligando a cobrar, eu só ligo emprestado pra depois eu pagar. Mas quem paga é os outros. Quem? Agora quem vai pagar é você. Nossa, eu tô brincando. Bora, Branquelo, passa um real pro macho. Não, não, não. Não tem real o quê, Branquelo? Não, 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 eu tô aqui, negão, aqui, negão. Como tá de tirar só com ele aqui, rapaz? É só o que eu tenho, negão. E 5 centavos, né? É só o que eu tenho. Para dessa coisa, essa puta de lá. Não, negão. Tá doida, porra? Não. Roubou da escola. Escola pública. Qual foi, Branquelo, né, Bubia? Já ia mandar no grupo, era? Não, não, não. Eu faço a mesma coisa, só que eu nem cozinho. Vem, cozinho. Me tira da poxa, meu irmão. Me tira da poxa. Negão? Fala, Branquelo. Deixa eu cruzar um cara com pica-pau, dá o quê? Quero pau. Tá me chato, tá todo engraçadinho, né? Calma, negão. Eu não vou botar esse queima, não. Agora apague. Não, negão. Apague. Agora apague. Qual é a mistura do quero-quero com pica-pau? Chegando no final do vídeo, eu espero que você tenha gostado. Gostou? Deixa o seu like, se inscreve no canal e é isso mesmo. E é isso, esse é o vídeo. Então valeu, falou e tchau.